Muito boa noite, bem-vindo a este programa. Nós vamos louvar a Deus e convidamo-lo a si também que está aí desse lado a juntar-se a nós para louvarmos a Deus, chegarmos à presença de Deus e ficarmos preparados para já seguir no programa Basta Crer, recebermos a palavra de Deus através da vida do nosso apóstolo e da nossa bispa. Quero também lembrar que vai haver um lançamento de álbuns, dois álbuns deste programa, aquelas músicas que ao longo destas semanas temos cantado e você aí também, e por isso prepare-se para estes grandes lançamentos. São músicas feitas com muito amor e você de certeza que vai também gostar de estar sempre a ouvir no carro, em casa, em todo lugar. E vamos louvar a Deus com muita alegria, celebrar com júbilo, e essas palmas também ficam bem. Oh,
eles são salvos. E eles são salvos. Quente conosco. O nome do Senhor. O nome do Senhor é uma forte torre. Uma forte torre. Os justos correm para ela. E eles são salvos. O teu nome, bendito Senhor, é o nome do nosso Senhor. Louvor. Bendito entramos é o nome na tua do presença Senhor, com alegria, altíssimo. Cantando: bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome do Senhor. Ele é bendito, bendito é o nome do Senhor, altíssimo. Bendito é. Senhor, nesta noite bendizemos o teu nome. Hosana, hosana nas alturas. E vamos ouvir lá em casa. Hosana, cante bem alto. Você que está aí desse lado, exalta o nome do Senhor, cantando hosana nas alturas. Hosana, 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 hosana nas alturas. Hosana. Exaltamos o teu nome, exaltamos o teu nome, com o coração de louvor. Exaltamos-te, Senhor, exaltamos nosso Senhor, Deus, hosana nas alturas. E os músicos louvam ao Senhor. Enquanto te louvamos, Senhor, nesta noite, nós te agradecemos pela nossa salvação. Jubilou, com aleluia, com glória a Deus.
todas as nações. Amém. E nós vamos cantar uma música que fala do amor de Deus. Com a arma do amor, nós sempre vamos vencer. No meio de uma ofensa, use o amor. Você não vai só vencer, mas vai ajudar também aquele que está a prejudicar, aquele que está a ofender, porque este é o mandamento maior: amarmos a Deus em primeiro lugar, mas ao nosso próximo como a nós mesmos. Enquanto nós cantamos esta música, deixe que o amor de Deus encha o seu coração. E nós também. Que consiste em limparmos o nosso coração. Quem sabe hoje ou durante esta semana teve a oportunidade de ficar magoado, mas sabe, é do coração que procedem as saídas da vida. E Deus que quer, Ele pode, e nem sempre Ele nos consegue ajudar. Mas porque hoje nos determinamos a limpar o nosso coração, fazendo esta oração, eu creio de todo o coração que a vontade dEle, que é boa, agradável e perfeita, vai chegar até nós. Amém? Então vamos juntos dizer: Senhor, eu limpo o meu coração de toda a tristeza, toda a falta de perdão, todo o pensamento que não vem de Ti. Eu retiro agora e eu declaro: viverei sempre, vencerei sempre no Teu amor. Amém e amém. E quando decidimos, não é por sentir, perdoar não vem por sentir, é uma decisão. Isso nos faz livres. Já experimentaste isto, Cláudia? Já, sim, sim. E tu, Gabriela? Já. Ficamos livres quando libertamos aquelas amarras, não é? Que às vezes não se vê, mas sentimos. E quando decidimos perdoar, podemos cantar à alta voz: eu estou livre. E é isso que vamos fazer. Convidamo-o a si também. Eu estou livre. Eu estou livre. Eu estou livre do poder das trevas, do pecado por aquele. Eu estou livre do poder das trevas, do pecado por aí.
Jesus te libertou. Na cruz do Calvário, o seu sangue ele derramou. Se Jesus te libertou, então tu já podes gritar: Eu estou livre, eu estou livre, eu estou livre. Podemos dar um brado de júbilo. E sabe, em Isaías 53, 4 diz: verdadeiramente Jesus levou sobre ele todas as dores e enfermidades, e mesmo os nossos pecados, a iniquidade que estava sobre nós, Jesus suportou na cruz. E por isso nós vamos cantar esta música. Cante connosco, tome posse dessa promessa da cura de todas as enfermidades. Vamos lá, e as palmas. Verdadeiramente, Ele tomou sobre si as nossas dores e toda a enfermidade. Ele foi ferido pelas nossas transgressões, e dele foi pelas iniquidades. A nossa redenção começa lá na cruz, onde o meu Senhor foi crucificado. Quando Jesus declarou: está consumado. Pelas suas pisaduras eu já fui sarado, pelo Espírito que habita no meu ser. Pelas suas pisaduras eu já fui sarado, vida eterna e amor, o perdão dos teus pecados, toda a graça do Senhor vem. Verdadeiramente, Ele tomou sobre si as nossas dores e toda a enfermidade. Ele foi ferido pelas nossas transgressões, moído Ele foi pelas iniquidades. E a redenção começa lá na cruz, onde o meu Senhor foi crucificado. Quando Jesus declarou: está consumado. Pelas suas pisaduras eu já fui sarado, pelo Espírito que habita no meu ser. Pelas suas pisaduras eu já fui sarado, vida eterna e amor, o perdão dos teus pecados, toda a graça do Senhor. O perdão dos teus pecados, toda a graça do Senhor vem. Vida eterna e amor, o perdão dos teus pecados, toda a graça do Senhor vem receber. Maravilhosa a palavra de Deus, que não volta para trás vazia. Hoje, a forma de nós termos para vencer é vivendo pela fé. Não pelas vistas, não pelo que sentimos, mas pela palavra de Deus. Aquilo que Deus diz, Ele não mente. Aquilo que Deus promete, Ele não tarda a cumprir na nossa vida. E vamos louvar a Deus com muita alegria. Vamos lá aí em casa com as palmas. Tchau, tchau, tchau. E o passinho da dança. E à direita e para a esquerda. E canto connosco. Vivendo em fé, andando em fé, vencendo o mundo. Vivendo em fé, andando em fé, vencendo em fé, andando em fé, vencendo em fé, andando em fé, vencendo em fé, andando em fé.
de Deus vence o mundo. Essa vitória é a nossa fé. Todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo. Essa vitória é a nossa fé. Vivendo. Contidas na sua palavra, creia, medite nas suas promessas. Vivendo, vivendo em fé, andando, andando em fé, vencendo em fé, a fé que vence o mundo. Vivendo em fé, andando em fé, vencendo em fé, a fé que vence o mundo. Quem semeia, semeia a palavra no seu coração e fé terá. Vencer o mundo, cante conosco. Quem semeia, semeia a palavra no seu coração e fé terá para vencer o mundo. Vivendo, vivendo em fé, andando em fé, vencendo em fé, a fé que vence o mundo. Vivendo em fé, andando em fé, vencendo em fé, a fé e os que músicos louvam ao Senhor e as mãos lá de cima. Faça a festa, dance, vá para cima das cadeiras, ninguém está a ver. Vá buscar o seu filho, o seu primo e todos juntos vamos louvar. E vamos lá as palmas juntinhos e... Nossa confiança, que com Deus nós tudo podemos nele e tudo é possível àquele que crê. Já de seguida nós vamos também assistir ao programa Basta Crer, ainda vamos louvar a Deus, vamos continuar também a entrar na presença de Deus, mas saiba que já a seguir vamos ouvir, estar com atenção e se o sono vier, fique sentado, não se deite. E se Deus já operou um milagre na sua vida, se você pode dizer não, meu Deus é real, você não tenha vergonha e partilhe esses testemunhos. Ligue para nós, faça uma gravação, fale com quem está também nos telefones e saiba como partilhar o quão bom Deus é na sua vida e aquilo que Ele já tem estado a operar. Vamos então louvar a Deus. Quero expressar
e a Ele entregamos sempre e para sempre toda a honra e toda a glória. Quem sabe você hoje está na presença de Deus para agradecer uma cura, para agradecer um livramento, um caminho que Deus abriu. Lembre-se do povo que vivia escravo no Egito. Eles foram libertos e Deus tinha uma promessa, a terra prometida, assim como para si também tem. E quando o mar à frente eles encontraram, atrás os inimigos os perseguiam e eles confiaram em Deus. E eles viveram pela fé. E assim você e eu também vamos vencer. E por isso nesta noite vamos louvar a Deus por tudo aquilo que Ele já fez, mas também por tudo aquilo que Ele está a operar nesta noite, vai operar amanhã nas igrejas, e por isso a Ele entregamos toda a honra e toda a glória. Como agradecer a Jesus o que fez por mim. Esta noite, mesmo antes de adorar a Deus, vamos pedir perdão a Deus. Às vezes, não é de palavras, mas de pensamentos que nós guardamos em nós. E Deus é tão bom que Ele merece reconhecimento, humildade da nossa parte, que nós falhamos e que desejamos chegar à Sua presença, mas temos que nos arrepender diariamente, dobrar o nosso joelho, refletir, pensar o que é que nós falamos. Será que Deus se agrada? O que é que nós pensamos? E por isso eu vou convidar a si que está aí desse lado também a pedir perdão a Deus e diga comigo: Senhor,
se há algo em mim que te entristeça ou que não reconheça a tua grandeza e a tua bondade, retira de mim todo o pensamento, toda a vaidade, toda a soberba ou arrogância ou inferioridade, tudo o que é mau que pudesse ter vindo à minha vida. Agora mesmo eu dobro o meu joelho para te adorar. Quão bom tu és, Senhor Jesus. Quão bom tu és, Senhor Jesus. Oh, quão bom tu és. Quão bom tu és. Oh, Senhor, tu és bom. Passaram e eu chego à conclusão, vou cantar este louvor para abençoar teu coração. E quando olho para trás e vejo que hoje estou de pé, só contigo eu não tenho medo, estou seguro, eu tenho a fé. Diga a ele, pois eu sei que tu és bom. És tu que és bom, Senhor, quão bom tu és. Aí você canta, pois eu sei que tu és bom. Adoramos-te, Senhor e Rei. Adoramos-te,
Teu santo nome, que a tua presença, Senhor, inunde este lugar, cada família seja tocada pelo teu poder. Você que está em sua casa, vá orando em línguas baixinho, sentindo a presença do Espírito Santo a consolar. Cheira, Babá Santo Espírito, és bem-vindo aqui neste lugar. Cheira, Babá, Birieiro, Babá, Chora, Babá, Birieiro. Bendiz, ó minha alma, bendiz, ó minha alma, ó Senhor, bendiz. Bendiz, ó minha alma, ó Senhor, bendiz. Bendiz, ó minha alma, bendiz, ó minha alma, ó Senhor. Bendiz, ó minha alma, bendiz. Trevas da morte e da perdição, por isso é que eu te dou meu coração. Você é Deus de coração grato, Ele cheio de amor, cheio de amor. Diga, eu te agradeço, Jesus, pela tua morte. Tu me arrancaste. Bendiz, ó minha alma, Senhor, bendiz. Bendiz, ó minha alma, Senhor.
do Senhor, aí onde você está, erga os seus braços, renda o seu coração. Faltas, és tu quem saras as enfermidades, és tu quem me livras de toda a aflição, pastor da minha alma, toma o meu coração. E uma só voz bendita. Fazer que o meu acordar, o meu respirar seja para o teu louvor. Está cansado, tu referiste.
refrigeras a nossa alma. E o que está aflito encontra a solução que há neste nome, Jesus, nome maior não há. Será lá, lá. Nós reverenciamos, Senhor, a Tua presença e o Teu Espírito que se move. Como chuva, Senhor, vem cair. Como fogo vem arder em nós. Como vento vem soprar a Tua vontade na nossa vida. E se que está aí desse lado, eu o convido a ficar no programa já de seguida. Deus tem algo especial para si. Deus o ama. E lembre-se, tema desta convenção, nascidos para vencer. Então vamos abrir o nosso coração para a palavra do nosso apóstolo e da nossa bispa e lembre-se de testemunhar também dos milagres que ele já fez. Até já.